Declaração, né? Atou se presidente partido CNRT, Kaira Lassanana Guzmão, e a mini campanha, nebe halau e a posto administrativo Laleia, município Manatutu. Atratene inimigo Bahira Magatsai, Hamai, Lihusi Laleia, Batoia, Craig Nubá, Retangamana em Rua, se lavar jovem feito rua, Rota Maneira, Sirateque Bahau, Algulia Galola em Basília, Sira Halai Fali. A mitad, o Sirma informa. Ao fim da falei. E nem em um momento ato havia resistência. O de Lori resistência toma na. Agora, e da sua mal, nem ato bem havia. Havia fala em Estado de Direito Democrático, não é? Pense que a tomou. Nem aí de indolo se falta. Também nem mais ao cimo. No nosso tempo, no coitado, está o primeiro-ministro, um duque, ah, para si, tudo a mensagem, tudo, tudo, mas bem, também tem Estado e tem nação, precisa de cada barra-dia da lei, não é, de errar pronto. Kaira Lassanana Guzmão Mos, husuba comunidade Laleia, atu vota ba CNRT, hodi hadiah hikas fali sistema governação, hodi lori Timor-Leste la oba oin. Boa rua, mas tem que estar em olho. E tem estado, a tomou-lo, e tem que salvar o estado, e vota para a CNRD e te salva o estado. Também, Rússi, Doribo Tujo, todo Doribo Tujo Blas. CNRD monta sistemas na metia que temos, onde o mundo reconhece e de lá o capaz. Oi, Laura. Sistema silêncio só é arbiro, gasta arbiro ossa, lá ia conta responsabilidade, sexta básica, vá, mas lá ia ali o relatório, lá ia, lá serve ali o. Gasta de povo na ossa, e nem a CNRD lá permite. Também não é, a tu salva CNRD na ossa, a tu areba e iminebe heróis de mordinian. Férico que tu assira, vota para a CNRD, vota capaz, vota rodia, e da dia de estado, onde foi o tempo, vai ita a tu radia e de nerrain. Durante, né, comunidade Sira, Halerik na Fatin, ba sistema de justiça nebe lao Halis, no implementação cesta básica, nebe sempre ramosu confusão, ba beneficiário Sira e Timor-Leste. Jimmy Fernandes, Juvial da Costa, GMN.